Salve, salve, quebrada! Aqui quem tá falando é TH para mais um vídeo do Rimas Elaboradas. Se você gosta das rimas mais elaboradas que nós podemos elaborar para você, já vai deixando aquele like para bater aquela meta de 1 milhão. Uma coisa que sempre está presente nas batalhas é a comédia. E a comédia, às vezes, ela precisa ser estudada. Quantas vezes que você não mandou aquela piada, piu, foi olhada assim e falar: não, esse moleque tem que ser estudado. O vídeo de hoje é isso, os MCs que tem que ser estudados ligeiramente, fazendo conteúdo para você todo dia. Então cola com nós aqui. Que tamo junto. Perigo, tá ligado? Porque eu sou rua. Você entra na minha mente, você vai voltar sem a sua. Você... Essa rima clichê, você não é meu inimigo. Meu inimigo é o sistema, faço improvisação. Batalhando contigo, nós é colega de profissão. Colega de profissão? É isso que você diz nesse coração? Você não ia me matar, não ia causar seu fim. Se a gente é colega, na ponta fuzil pra mim. Único. Desperdício de verba, tu só me ganha se a batalha foi mais roubada que dinheiro público. Pode pá, sabe que o bagulho é essencial. Se não existisse roubo, você não chegaria no Nacional. Mas... Olha, é uma parada que eu não tenho o que falar. O Nacional é merecimento, é uma coisa que eu não vou te julgar. Tudo bem, mano, cê tá ligado agora que eu chego te matando. Tá ligado, mano, eu cheguei justamente ganhando. Você que tá panguando, porque tu não é do meu estado. Eu te mato porque tu é freguês. Tu fala do que eu já fiz e eu fiz o que tu nunca fez. Eu vou ter meu tempo porque eu marco no que berra. Minha mãe desde menorzinho falou: filho, caminhe com suas pernas. Até porque você sabe, mano, isso não é arrependimento. Não é o que eu nunca fiz, meu amigo, é porque não chegou o meu tempo. Meu tempo não menospreza. Tu nunca chegou porque não é esse, tem Dudu, Roberto e César. Traficando é vários blocos. Puta que pariu, fato é na levada. Medida que chega rimando na sua cara, vai ser blocada. Mano, agora essa é a resposta. Esse é o Mário descendo pro guelo cano. Desceu pelo cano é bosta. Pega o teu cabelo, aperta um baseado. Você não fuma, tu é kit, kit fuma separado. Se liga só, na tranquilidade o bagulho é maconha e não pó, nem loló. É tipo só do natural, chegando bem pesado no instrumental. É tipo teu flow é sintético, eu prefiro um montinho porque sabe que ele é anestésico. É desse jeito. Aí cê fala aqui, menor, só papo de patifaria. Maconha do bom é bom do parceiro, fiquei bolado. Teu problema de MC, achar que rap é baseado. Obrigado, mano, sem caô. Não preciso fumar back pra provar quem eu sou. Não pode fazer essa sagacidade. Foda-se se eu não fumo, importa que é minha sagacidade. Aí, tu enlouqueceu. Tu fuma, tu bebe, meu mano, o problema é teu. Aqui, tá ligado, mano, parceiro, eu vou amanhã. Filma, filma, qual foi seu prego? Filme MC muito otário que era bom, mas se perdeu por causa de ego. Aí, parceiro, cê tem com uma pumba. Cê parece até com o timão do filme do Tião e Pumba. Aí eu vou te dizer, botei o dedo no teu puta que doeu. Segunda, aí tu que vou começar a fazer beat. Vira pra mim e tu canta com bala bumbá. Aí, menor!
quê? Nas usuários de crack. Hoje o doutor explica e vai apoiar pro Tupac. De volta pro cutucante. Bagulho é muito sério, meu irmão. Não vai dar. Pode falar o que quiser que eu vou te matar. Isso aí, já não sei perceber. Porque ele manda no trap, ele é bem melhor do que você. Você tá maluco? Se você fosse bom de letra, você também tava no cu. Meu vagabundo fala que o Yang é o urso. Ganhei 60 batalhas esse ano, trabalhando e fazendo curso. Sabe por que a rima é profunda? Tu só tá SP pra fumar maconha e encontrar a puta. Você que pensa, por isso vagabundo falar isso é ofensa. Sabe por que você não chega aos meus pés? Quando o time tá em crise, contrata o camisa 10. Você sabe que 90 tá acabando com você, te deixa no fundo do poço. Ei, todo mundo torce por você, eu também torço por você e hoje eu torço do pescoço. Ei, fica distorcendo, você tá ligado, mano, que 90 aqui deixa mostra. Hoje eu vou expor o seu caráter, puxando e tira a tua resposta. Ei, daquilo que eu faço, tudo isso é bosta, daquilo que você faz, aqui eu te anulo. Realmente, mano, tudo que você faz, a bosta sacana e chamo de reto, mano, da vida. Aqui na batida, tá ligado, mano, que é tipo esquida. Ei, pode até me chamar de invoque, cara, porque eu já vou morder, porque eu posso sendo na ferida. Tá ligado, né, meu mano, que eu vou mandando e eu represento na pista. Falou que vai torcer o meu pescoço, eu te ganho assim, quanto exorcista. Faz dinheiro, eu torço por você, até compartilho o seu som. Isso não quer dizer que na batalha você tem que ganhar, mesmo não tendo dom. Pega sua visão, faz o seu dinheiro. Isso não importa, olha só, eu faço todo dia. Só não esquece que o dinheiro não é pela visualização. Dinheiro vem com a correria. Mano, cês falam que eu não tenho dom. Tá ligado que essa rima agora não te embrasa. Se eu não tivesse dom, não teria convidado e pagado minha passagem pra bater em si na casa. Fumaça, joga pro ar, tudo bem aqui, parceira. Eu não tô tirando grito de jeito nenhum, galera. Eu sou maconheira. Ah, eu fumo maconha. Na moral, eu fumo demais. Só que felizmente você sabe que você não tem um rap sagaz. Fala pra caralho, tá ligado, mano? Mas independente, eu passo mensagem para esse pivete. Antes de falar que é maconheira, por favor, vem cá e me ensina o que é rap. Olha, a maconha não é a única coisa que solta fumaça, tá ligado, truta? Cê sabe que agora eu mando, cê vai entender essa aqui na conduta. Você tá ligado no R.A.B.? A princesinha hoje vai matar você. A princesinha vai matar você, então dança tango. Se elogiando o pecadinho do malandro. Ninguém me achou. Estou naquela cidade de verdade, tu não gostou. Mas mano, no rap não me atizo. Princesa, me passei por bruxa e te matei como um feitiço. Até cê tá ligado, mano, até amanhã. Achou que era princesa, mas cê morreu pra minha maçã. Eu morri para a maçã, mas eu tô no instrumental. Eita, foi a maçã, entro bem, entro mal. Não vai entender, isso aqui vai ser rima pra tu poder compreender. Tá ligado, mano, que não é otária, não é maçã. Sabe, mano, que a linha aqui não dá falha. Você entra dentro dos gordinhos, cê tá
aqui a nossa lista dos salves aqui pra gente não perder nada, que o nosso canal aqui não é acostumado com sucrilho. Por isso que de primeira o salve já vai pro Vinícius Castilho. Então muito obrigado, tamo junto aqui na rima. Diretamente o salve pro irmão Lima. Você sabe que é desse jeito, o bom e o mal nós difere. Depois disso o salve é pra Priscila Kelly. Então de coração, muita emoção aí, quebrada. Muito obrigado, aqui é TH do Rimas Elaboradas. Satisfação, até o próximo vídeo, é nóis!